Olá pessoal, deixar aqui uma dica para vocês. Olha só esses tons dessas folhas, como são lindos. Estou trabalhando aqui uma toalha para a mesa de 6 cadeiras. Olha, é bem grande, tá até difícil para mostrar aqui para vocês um pouco desse trabalho. Então agora eu vou deixar para vocês aqui a dica dos tons que eu usei para pintar essas folhas. Então eu vou trabalhar essas duas folhas aqui, deixando essa dica aqui para vocês com muito carinho. Tô trabalhando aqui nesse tecido de algodão cru, alguns lugares chamam loninha. Vou usar o clareador, estou com o pincel Condor número 10 de cerdas bem macias. Então, vou passar o clareador aqui dentro, preenchendo toda a folhinha. Logo em seguida, vou usar o verde pistache. Vou vir aqui, olha, do meio da folha para fora. Sempre levando o pincel no mesmo sentido do desenho. Agora, do verde, do outro ladinho para dentro. Forma simples de você fazer uma folha bem bacana. Agora eu vou usar o verde oliva. Olha, esse ladinho que eu usei o verde pistache para fora, eu vou vir do lado de lá com o verde oliva para dentro. Vou sempre limpando o pincel e vou dar uma mescladazinha com o rosa antigo, trazendo sempre para dentro, verde oliva. Agora eu vou vir com o verde oliva, olha, nesse meio que eu deixei de pintar, e vou jogar para o lado de fora, para o lado que eu vim com o pistache, trazendo nesse sentido. Vou usar um pouco do verde pântano e vou escurecer esse centro no mesmo jeitinho. Venho com o verde oliva mais uma vez. Renovando aqui o lado de cá. Agora eu vou usar o branco. Coladinho no verde pântano. Olha, vou subindo. E aí jogo no sentido contrário. Olha. Volto com o branco para o outro lado. Quero convidar você, se ainda não é inscrito aqui no canal, que se inscreva. Você que quer aprender pintura em tecido, está no canal certinho. Venho com o rosa antigo e vou dando umas pinceladazinhas bem esporádicas aqui por dentro da folha, deixando esse tom bem bacana. Com o verde pântano, venho sempre escurecendo o meinho da minha folha. Lá em cima eu faço o biquinho dela, voltando para dentro, olha. E bem aqui as nervurinhas da folha. Pincelzinho bem em pé. E aqui está uma folha linda para você trabalhar com muita facilidade. Fazer mais uma. Preencha aqui todo o espaço com o clareador. Vou usar o verde pistache. Olha, começa lá do biquinho e vou trazendo para dentro. Vai esfumando, puxando bem. Observe que esse aqui eu já estou fazendo um processo diferente, preste atenção. Olha, comecei do bico da folha e vim puxando até mais ou menos a metade. Vou trabalhar com o verde oliva agora de baixo, olha,
bem beirando aqui a rosa, e vou subir para encontrar o verde pistache. Movimentando bem a mão. Observe que o centro aqui está mais clarinho um pouco. Vou usar o verde pântano. Venho mais ou menos no meio da folha. Puxo para cá. E aqui eu venho puxando, olha. Volto para o outro lado. Pincel bem em pezinho em cima do risco. Venho com o rosa antigo nesse espaçozinho, olha. Eu dou uma puxada, sempre esfumando. Venho com o branco, coladinho no verde pântano. E vou jogar para o lado de lá. Novamente no branco, do lado contrário. Para você que tem interesse na pintura em tecido, tem dificuldades em desenhar, nós temos ótimas apostilas de riscos disponíveis para venda. Você pode adquirir através do link que vai ficar na descrição desse vídeo ou do WhatsApp, que também vamos deixar aqui na descrição do vídeo. Enviamos por PDF, são um excelente auxílio para quem está iniciando na pintura em tecido. Eu sou Ivoneide, professora de pintura em tecido, e tenho muito prazer em ajudar você a desenvolver nessa arte maravilhosa. Então, veja só, que folha linda que fica essa aqui. De forma bem simples, você pode desenvolver, trabalhar com muita facilidade, observando todos os detalhes. Olha, eu vou fazer aqui um contorno, um detalhezinho aqui no branco, porque eu achei esse espaço do rosa um pouquinho forte, então, suavizando um pouquinho só. Aqui, ó, um fiozinho branco, iluminando mais a nossa folha. Bem suave mesmo. Mas essa dica é boa para você desfrutar à vontade do nosso canal. Fique sempre aqui conosco. Não perca os vídeos postados diariamente. Boa pintura e até o próximo vídeo.